Já estamos de volta e após um mês de inauguração, a Casa da Mulher Brasileira realizou 400 atendimentos a mulheres através do programa Mulher Viver Sem Violência, um programa que é do Ministério das Mulheres. E agora eu dou boa noite mais uma vez à Natália Carvalho, que entra com essas informações. Boa noite, Natália. Olá, Bia, a você que acompanha o Conversa Franca. Pois é, há um mês a gente noticiava, acompanhava a inauguração da Casa da Mulher Brasileira, um momento muito prestigiado, com várias autoridades. A gente teve a oportunidade de conhecer um pouquinho mais esse serviço que é essencial, tem sido essencial aqui no nosso estado, uma gestão integrada, prefeitura, estado, governo federal. Nessa casa é que oferece diversos serviços a mulheres em situação de violência de gênero, vulnerabilidade social, é um acompanhamento completo e hoje completa 30, hoje não, né? Já completou nesta semana 30 dias de atendimentos, foram vários atendimentos, por isso que a gente veio aqui presencialmente novamente acompanhar como é que tem sido esses atendimentos, né? A gente está com a Andrea Bastos, que é a coordenadora da Casa da Mulher Brasileira, justamente porque, Andrea, a gente percebe que teve um grande volume, foi muita procura, como é que tem sido esse atendimento, como que essas mulheres estão recebendo orientação aqui na Casa da Mulher Brasileira? Seja bem-vinda. Então, a casa ela foi inaugurada recentemente, mas com um número significativo de atendimento, né? A casa ela já atendeu, ofertou mais de 400 atendimentos, né? Nesse processo de um mês, né? De tempo de um mês. A casa ela oferta, né? 8 serviços dentro da casa, onde a mulher ela chega, ela é acolhida no psicossocial, a gente tem a brinquedoteca, a gente tem a delegacia especializada de atendimento, a gente tem também o núcleo, né, de defesa da mulher, né, através da defensoria pública, a gente tem o segundo juizado, né, através do TJ. E a casa ela reúne esses serviços com esse objetivo da proposta que a gente oferece um atendimento humanizado e integrado. Todos os serviços, né, dentro da casa eles são, né, integrados. A casa ela funciona 24 horas. Então, desde a sua inauguração, já começamos a funcionar. Então, a casa não para. A gente funciona 24 horas com esses serviços, né? Ressaltando que, reiterando que foram mais de 400 atendimentos, né? Desde a inauguração até hoje, né? Então, a mulher, ela vem na casa, né, passa pelo atendimento, pela triagem, o acolhimento. E se a mulher, ela deseja registrar o boletim de ocorrência, ela faz aqui nesse mesmo espaço da Casa da Mulher Brasileira. Solicitar a medida protetiva, ela também solicita dentro da Casa da Mulher Brasileira. E se a mulher precisar do alojamento, né, de passagem, juntamente com seus filhos, também a casa oferta. André, um dos objetivos também da casa é proporcionar a essas mulheres independência financeira, liberdade, né, nesse sentido. Como é que tem sido trabalhado isso nesses 30 dias? Então, a casa ela também tem esse serviço que é o de autonomia financeira, né? Então, ela oferece, né, é a porta de entrada da mulher em situação de violência, né, que a gente vai estar nesse planejamento, estar ofertando cursos profissionalizantes, fazendo um encaminhamento dessa mulher para a inclusão produtiva no mercado de trabalho, para romper esse ciclo da violência. Então, o serviço de autonomia econômica é muito importante nesse processo, né, do rompimento do ciclo da violência. Perfeito, então, olha só. E uma outra informação, obrigada, viu, André? A gente está acompanhando aqui esses atendimentos, trazendo sempre para você. Eu lembro que algo que me marcou muito, André, na inauguração, é que tinha uma mulher aqui que ela estava desesperada, começou a apitar o botão do pânico dela, aparentemente o agressor estava por perto, e de prontidão a equipe daqui da Casa da Mulher Brasileira já atendeu essa mulher, acolheu e foi tudo bem resolvido de maneira célere. Então, é um serviço que a gente vê que funciona, né? Inclusive, André me antecipou aqui que em junho a previsão para ser inaugurada a Casa da Mulher Brasileira também no interior do estado, lá em São Raimundo Nonato, que deve atender, né, mulheres na situação de vulnerabilidade na região sul do estado. Então é mais um acompanhamento, né, esse serviço que se expande em todo o país. A gente tem acompanhado políticas públicas para as mulheres, né, uma iniciativa do governo federal que se alinha agora também aos poderes aqui no estado. A gente vai ficar acompanhando todas as novidades, os passo a passo, e você aí, mulher, que esteja passando por algo nesse sentido, saiba que a Casa da Mulher Brasileira está aqui para lhe atender, viu? Volto com você no estúdio, Bia.
Mais uma vez, obrigada, Natália. Num mês de depois da inauguração, mais de 400 atendimentos realizados, é claro, a gente parabeniza por tantos atendimentos oferecidos também ao grupo de mulheres que infelizmente se encontram nessa situação, mas também, é claro, a gente não deixa de se preocupar, afinal de contas, são 400 atendimentos, ou seja, imaginem quantas mulheres procuram a casa, precisam de ajuda exatamente, e se procuram é porque estão em situação de violência doméstica.